Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no Mini e Mini Dollar. Se você não está inscrito no canal, confira a inscrição aí, ative os sininhos aí, o pessoal tá falando que não está recebendo os vídeos, é o ouço aí dos outros youtubers, mas tem a ver mesmo. O pessoal per questiona aí que não está chegando as notificações. Então inscreva-se no canal. Inscreva-se no canal e pegue esse material gratuito na descrição do vídeo necessário estar tá só inscrito aí é de graça né só clicar aí para você conseguir assistir os vídeos principais e poder ver os vídeos que, que importam junto na conexão com os outros vídeos para você conseguir ganhar dinheiro aí conseguir se virar no mercado né ler o mercado de de forma mais simplificada não uso indicadores não gosto é, trabalho só a matemática do mercado depois que você começa a ver isso aí, a coisa fica mais interessante. Aí você pode trabalhar assim ó, levinho, replicável desse jeito aqui ó, e fazer grana todos os seus dias aí, ó. Fazer isso aqui ó, todo dia aí ó, fazendo 7, 6, 5, 300 reais, 100 reais, o que você quiser. É replicável, desde que faça é, as métricas nossas aí do jeito que a gente faz, tudo certinho, age do jeito que a gente faz. E aí você vai fazer o seu dinheiro também. Necessário estudo, empenho, dedicação, foco, clareza. E foco porque você vai ter muita coisa no meio ali que vai parecer que é alguma coisa que presta e não, não presta nada e eu vi relatos demais, e a gente escuta relatos demais de muita gente aí que parece que, que parece lindo, né? É a mesma coisa que você vê uma média móvel depois de estar de tá pronta aqui, né? O cara vai vender um cursinho pra você, ele faz assim, ó. Olha aqui que a minha entrada aqui, vezes aqui deu não sei quantos pontos, vezes tantos contratos, aí você fica rico. É quando você vai experimentar aí você toma um ferro que você ainda não tem o comportamento de observar isso aí, saber como que o mercado trabalha e tal. Aí depois tudo funciona, depois que você entende bem o mercado né? Aplica bem as os contratos, a matemática, tudo mais, de acordo com o mercado. Você vai fazer esse dinheiro, vai fazer todos os dias. Galera minha top demais. Agradecer de novo, galera presencial, muito top, né? Puta merda, pessoal top, fera demais. É bom sempre bom encontrar todo mundo. E essa essa vez a gente teve a a satisfação aí de estar operando junto com o pessoal. Mostrando que fazer esses 5 mil aí, essas, esse tanto aí, não, não é o, o bicho, né? É só estudar um pouco, dedicar um pouquinho ali. Que qualquer um de vocês consegue fazer. Dá pra fazer bem mais e dá pra fazer menos e consistente também. Bem consciente, bem, consciente, bem consistente. Vai do perfil de, de cada um aí aí fica legal você vai pegar um negócio que não vai depender de ninguém só de você e, e da sua clareza mental aí para não fazer besteira hoje aqui vamos dar uma olhada no, no índice hoje aqui a gente trabalhou aqui no início nesse candle aqui a gente trabalhou fazendo grana aqui ó nessa região aqui ó a gente fez bastante dinheiro aqui ó nessa região aí deu bastante dinheiro e depois ele rompeu esse ponto seguiu nossa tendência até nosso alvo trade bem legal né? deu uma porradinha bem legal depois a nossa venda eu deixei um, uns pontos aqui e fiz um, um tipo de operação aqui para o cara que sempre aquele cara o que acontece todo dia chega pessoas no EAD que cara fazem de qualquer jeito é, setapizam a coisa e mesmo esses caras dá dá para salvar eles eu acredito que eu consigo salvar bastante gente aí que, que ainda está perdida nisso aí, mostrando operações aqui, como que faz, faz essas operações, mesmo você que tem aquele setup fracassado na cabeça. lá que não vai dar certo mesmo, mas ele também dá certo. Você ponderando aí, ele vai dar certo também. E a gente consegue mexer nesse negocinho que está na cabeça e que não funciona mesmo, não tem solução a gente mostra algumas coisinhas para clarear a mente de, de quem está no E vocês evoluíram bastante é, aí depois aqui pessoal venda primeiro primeiro parcial deixa o stop lá atrás quem, quem deixou a venda ali ó foi certinho aqui ó bateu o alvo aí depois ele voltou tudo Se você vender novamente aqui aceitar aquele stopão lá atrás você pode vir aqui bater teu alvo inclusive tentar vir buscar mais aqui não foi ele não vai aqui, a hora que ele passa desse ponto aqui, a gente tem que ir com ele. Parcial, ele voltou tudo aqui, fica difícil, né? Porque ele ficou consolidadão aqui, ó. Nessa região, eu falei para vocês dessa região ontem. Que essa região aqui ia ficar brigando bastante, trabalhando bastante. Tá? Então, ele segurou bem nessa região. E novamente, alvo, parciais, alvo. Volta, ele vai e volta no ponto, né? E você tem que ir com ele, ele fica andando de lado tomar cuidado não fazer trade de qualquer forma aqui, e se prejudicar amanhã o que temos aí para finalizar nosso nossa semana aí amanhã é o seguinte pessoal eu tenho um trade aqui ó aqui tem uma região de bastante disputa aqui eu tenho um trade que ele pode voltar aqui a romper trabalhar aqui nessa região ou trabalhar ficar um pouco tempo aqui, ó, trabalhando um pouco tempo aqui, se ele romper aqui, a gente vai buscar esse ponto, tá, ou além, depois e além, né, pode voltar aqui, trabalhar aqui, depois ir além, né, romper de novo o topo, depois ir além aqui, a gente buscar esse ponto aqui, tá, então temos essa opção, né, desse preço trabalhar aqui, e... Além, se ele voltar aqui, além, se ele voltar desse ponto aqui, ele volta aqui e fica parado aí também, parado, volta no zero ou volta além, né? Tem, tem esses detalhes aqui. Se ele amanhã abrir, abrir já rompendo topos aqui, ele pode testar aqui, voltar aqui, ó, nesse ponto e voltar aqui, né? Ele pode fazer isso aqui. Se ele abrir rompendo aqui, segurando, segura esse ponto aqui. Pode também segurar esse ponto, testar aqui, voltar um pouquinho aqui. Se ele romper esse ponto, a gente segue com ele, bater esse alvo também e continuar. Pode continuar. São possibilidades por quê? porque ele está dentro de uma possibilidade de romper ou não conseguir passar esse ponto aqui, não conseguir ultrapassar esse ponto e vir trabalhar nessa região aqui. Tá? tem essa possibilidade, então a gente não pode descartar essas possibilidades aqui tem que observar tudo isso aí tá? aqui é outro ponto que ele, que ele tem de... como ele segurou aqui, né? ele pode segurar mais uma vez aqui nessa região tá? segura, trabalha aqui nessa região, não consegue romper às vezes tenta um pouquinho, volta passou desse ponto aqui, mais um teste como é ele tem essa possibilidade de voltar nesses pontos né? ele tem essa possibilidade de voltar nesses pontos a gente tem que aguardar entender a tendência, os stops dentro dessas, dessas, desses pontos. Senão a gente vai com o preço aqui, trabalha com ele aqui, rompeu o fundo. Vamos embora. Rompeu esta linha aqui. Vamos embora com ele, seguindo o preço. Vamos dar uma olhada no dólar. No dólar, ele rompeu, abriu aqui, ó, esse candle aqui, tá? Rompeu fundos, rompeu esse fundo, rompeu esse ponto. Tínhamos alvo aqui, é, rompeu e foi embora. E a gente vai com ele, né? A gente entrou vendido aqui, segurou o pessoal, parcial, né? Faz parcial ou faz aqui ó, no primeiro que já faz um parcial ou zero a posição. É, entrou de novo, aceitou stop, tá? Novamente rompeu aqui, ó, parcial e segue a linha de tendência até ele vir buscar este alvo. Sabendo que tinha um pouco mais aqui além, aqui para ele poder vir, né? Mas aqui é a zona de proteção. Ele vem, volta, briga aqui, disputa aqui. Aí largou um gatilhão pra gente trabalhar. Trabalhar dos dois lados aqui. Então a gente pegou uma venda aqui, pegou uma compra aqui, parcial. Podia até fazer um repique de preço aqui, uma vendinha aqui que daria certo, bem pesado. Tá? E depois foi embora aqui com o preço. Ele ficou de lado e continuou caindo. Aqui ele poderia ter rompido se ele rompesse esse ponto que a gente ia vir com o preço aqui, trabalhando com o preço aqui nessa região. Se não, seguiríamos a tendência aqui a partir desse ponto aqui vendido sempre. Aí foi o que ele fez: venda, stop até esse ponto, porque aqui ele reverte. E a gente vai com ele buscando o quê? Esse ponto que a gente tinha de alvo. E deu legal aqui, ele ainda foi um pouco, lateralizou e terminou o dia. Quem acertou aqui ó, no day trade, quem pegou aqui logo no início aqui, ó, essa venda aceitando o stop, stop é caro, né? um stop de 7, 8 pontos, né? Na cabeça da maioria é caro. Só que 7, 8 pontos, você aceita perder, quando é leve, quando o cara vai leve, não tem, não tem problema. Aí ele. Se você espera até ó, um day trade de final de dia dá 47 pontos. Entrar, aceitar, perder, sair do computador acabou. Aceitou perder aqui, ó, tranquilo. O problema é que você faz isso em qualquer lugar e não dá certo. Fazer isso aqui você vai perder dinheiro. Qualquer lugar que você botar stop entre esse ponto e esse ponto que ele consolidou acumulando, você vai perder dinheiro se você não entender os pontos. É isso que Que atrapalha as pessoas. Para amanhã, o que, que eu tenho? Amanhã é o seguinte, pessoal. Deixa eu até colocar um pouco para trás aqui o que eu tenho aqui é o seguinte, capaz de não ter nem referência para baixo, mas vamos, vamos observar que esse movimento de fraqueza aqui, aqui é o seguinte, ele pode chegar aqui e e vir trabalhar um pouco nessa região, ó. ele pode voltar um pouquinho aqui, vir trabalhar um pouco nessa região, segurar um pouco aqui, ó, segurar um pouco aqui. Passando desse ponto, ele pode segurar, trabalhar aqui e tal. Rompendo esse ponto aqui, ele pode continuar aqui na baixa. Aí, se ele passar desse ponto, ele pode ir embora, tá? Pode ir embora que A gente vai com ele. Se não, ele vai trabalhar até esse ponto. Ou segurar até essa região aqui. E voltar a ficar consolidado aqui nesse ponto. Tá? Ele pode ficar consolidado aqui. Ó. Ele pode vir até aqui, né? Essa região aqui. Pode voltar e ficar consolidado nessa região Ah, ele pode abrir com um gap Se ele abrir com um gap, ele pode abrir com um gap aqui Vim testar aqui, ó Pode vir testar aqui Trabalhar aqui Trabalhar nessa região Voltar aqui Pode vir fazer isso aqui Se ele abrir num gap, alguma coisa do tipo Às vezes não vim nem segurar essa ponta tá? Em outro momento ele pode também Romper, testar e voltar Passou desse ponto aqui, a gente vai descer com ele aqui, tá? Então, a gente vai observar isso aí, tá? Rompeu isso aqui, ó, rompeu esse ponto aqui, rompeu essa, esse, essa região aqui, ele pode, se ganhar força de baixo, a gente vai com ele. Senão, a gente vai trabalhar dentro dessa possibilidade aqui, tá? Essa possibilidade de buscar esse ponto, tá? Essa região aqui, ó. No, no, no movimento maior seria isso aqui, ó. Aí tá? ficar trabalhando dentro dessa região aqui. É isso aí, pessoal. Ah, e se ele chegar nesse ponto e voltar? Pode voltar no zero. Aqui, ele pode voltar no zero, voltar no meio aqui. Tá? E andar num zigue-zague maior, né? Testar esse ponto aqui, ó. Ele pode andar num zigue-zague maior aqui. Ficar trabalhando no zigue-zague maior aqui. Romper de novo abaixo. Ou romper aqui. Tá? Em ondas aqui. Seria esses movimentos aí. Tá bom, pessoal? É isso aí. Vamos acompanhando junto com vocês. Amanhã a gente já bate a meta rápido. Tá? Já bate uma meta legal aí. E vai dar tudo certo Valeu, um abraço Obrigado por assistir os vídeos Tamo junto, compartilha Vou soltar um vídeo legal aí para vocês Do Bitcoin na bolsa Porque eu já comprei 50 mil reais de Bitcoin na bolsa Eu vou mostrar pra vocês aí como que Como que tá, tá? Aqui ó, deixa eu mostrar aqui Ó, comprei 50 mil reais Ontem na bolsa Olha, ontem não Hoje né, ele abriu o Bitcoin na bolsa agora Tá pessoal Abri o Bitcoin agora na bolsa, eu comprei 50 mil reais, cravado aí, tá? E tô acompanhando com ele aí, ó. Tá, já tá com cento hoje, só hoje deu 1%. Comprei bem aqui, ó. Comprei bem aqui, a hora que eu comprei aqui ele já começou a estourar um pouco para cima aqui. Tá, vamos ver o que que dá aí, tá? Comprei para largar aí, só para ver o que que acontece. É legal aí, tá? O, o Bitcoin, ó. O Bitcoin, o... Na bolsa brasileira, é, ele é o. Deixa eu ver se consigo jogar mais pra cá. É esse aqui, ó. Ele é isso aqui, ó. KBTC11 é o Bitcoin no Brasil. E essa aqui, é a Hash 11, é o. É criptomoedas é um, um ETF com um conjunto de criptomoedas. Esse aqui é o ETF do Bitcoin. Eu comprei só para. Como começou ontem, né? Vamos ver como que dá, o que, que acontece para ver para vocês como que se serve Se é bom, se não é Aí eu tiro as conclusões para vocês aí. Tá bom? Tamo junto, abraço E até a próxima pessoal, daqui a pouco solto o vídeo Do Bitcoin também, valeu